Bem-vindo, eu quero um Padawan Play. Se fala com vocês, é o Padawan. E é o seguinte, galera, eu tô aqui com mais uma corrida Transformers Land Dunk, dessa nova atualização de hoje. Mais uma corrida, vamos testar aqui. Já tô indo sem dúvida, vocês estão vendo aí. Não tô muito bom, não, mas a gente vai testando, né? Vai treinando, né? Vamos ver o que que vai dar agora aqui. A galera vai começar e já volto pra começar essa bagaça. Valeu! Muito bem, galera, Transformers Land Dunk, Transform Race, as novas corridas, já saiu hoje, terça-feira. E é o seguinte, hein? Não sei não, isso aqui vai dar pano pra manga. Todo mundo já começa de moto e tem gente pra cacete, galera. É muita gente. Eu peguei essa moto aqui porque eu nunca joguei com ela, eu acho. Acho que ela vai ser boa, não tenho certeza, mas tá girando e passando. Vou passar as panelazinhas das motos aqui. Vou pegar uma Fábio, mas acho que é isso que eu vou dizer, né? Digesto, cara. O que é isso? Caraca, parecia que ia passar um túnel do tempo. Acho que era essa ideia, mas aí, na boa. Pensei que ia cair, cara. Eu não sabia o que ia acontecer. Virado esse túnel aqui. Do cacete, me amarrei. A Fábio tá na minha frente, cara. Meu Deus, deve ser, só pode. Essa motinha aqui não derrapa por nada, hein? Tensa ela, gostei. Ah, acho que essa porta aqui é um bicho. Gostei, gente. Maneiro. Não freio de nada, hein? Caraca, que carro é esse? Ele pula. Que irado, cara. O carro pula. É sexta. Ah, ele abre o paraquedas. Eu não sabia. Eu vi todo mundo abrindo. Ainda bem que todo mundo foi na minha frente. Pra ele cair ali dentro. Que sensacional, cara. Eu não sabia. Eu já vou pegar aqui o negócio aqui. Já caindo, como? Já me estrepando. Mas peguei o checkpoint, tá bom. Caraca, que... Gostei. Muito irado, muito divertido. Quem está escondido aí? Um aviãozinho? Show. Se você quer passar por dentro de um monte de coisa, é like. Não peguei. Não peguei o checkpoint, que bosta, hein? Agora eu vou pegar, né? Esse. Aqui em geral eu sou bom nesse aqui, checkpoint com avião. Online eu sempre jogo. Nossa, meu rosto, não tô conseguindo carro. Só pode ser. Vai virar um bar, mentira. Eita, caguei! Agora eu caguei! Que isso? Que barco é isso, cara? Que barco? Que isso? É um jet ski. Que jet ski era décimo, não conhecia. O que ele faz? Voa, pula, nada. Não. Eu acho que ele é tipo um jet ski, mas jet ski motinho. Mentira, que irado, cara, que irado. Não vai mais do que isso, não. Nessa velocidade mesmo? Acho que é isso mesmo, cara, mas é lento, né? Foi o último. Não, tem mais retardado do que eu. Ah, porque ele é lento aqui, ó. Agora tá saindo, né? Não, tá saindo nada. Pensei que ele... Ah, porque eu tava contra a correnteza. Mas ele é rapidinho, pô. Maneiro, cara. Eu não conhecia esse carro. Caminhãozão.
Já bati ali. Ok. Agora logo eu buzino, não. Tamo de caminhãozão, cara. Irado. Irado. Muito bom, cara. Muito bom. Cacilda, cara. É demais. Não, sem zoeira. É demais mesmo. É muito maneiro. Caí, não peguei o próprio ali, não passei por cima, me ferrei. Ah não, é um ou outro, você pode escolher um ou outro. Ah, tá, não sabia. Tá me passando aqui. Ah, o cara tá perto, não tem bicicleta. Ah, a galera vai e volta de bike. Pô, mas se isso aqui tiver contato, ferrou, né? Ninguém atropela os caras, mata os caras, só pra eles não fazerem passar. Esculacha, aí, muito irado. Muito bom isso aqui. Opa! Tamo de bike. Subiu. Acelera agora. Agora, meu amigo, aí vai. Quantas voltas são nessa bagaça? Não, são 48 checkpoints. 42 tá quase acabando, vai. Muito bom. Caraca, sinceramente, me amarrei nisso aqui. Me amarrei mesmo, cara. É muito bom. Ah, dessa vez não vou tomar NC não. Bom, eu acho. Faltam 4 checkpoints. Faltam 4 checkpoints. 28 segundos. É, talvez eu tome, talvez eu não tome, não sei. Faltam 4 checkpoints, 22 segundos. Talvez eu não tome não, vamos ver. Vai meu filho, olha aqui freneticamente. Ih, acho que eu vou tomar, hein? Vou tomar NC de novo. 3 corridas, 3 NC, mas tá bom. Falta só um. Falta só dois. Ah, 5 segundos, vou tomar. Não, que tá gravando aqui, não tá gravando nada, né? Tomei NC de novo, mas por apenas um checkpoint. Bom, galera, é isso aí. Se você gostou dessa corrida, não esquece de deixar seu like, deixa o show do vídeo, se inscreve no canal. Tamo junto, tamo voltando ativo aí. Um abraço, até o próximo vídeo. Valeu, fui!